Senhor, a vossa presença ficarás saciado ao contemplar a vossa glória. Ficarás saciado ao contemplar a vossa glória. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus, nosso Pai, e de Jesus Cristo, nosso Senhor, estejam convosco. Bendito seja Deus, que nos reuniu no amor de Cristo. Bem-vindos a todos vós, bem-vindo o grupo de Viselas, da Diocese de Braga, que é aqui celebra connosco, celebramos todos juntos a Eucaristia. Bem-vindos também ao casal que hoje faz e celebra 50 anos de bodas, de matrimónio. E bem-ajam e bem-vindos todos aqueles que também nos seguem através dos meios de comunicação social. Celebramos a Eucaristia, celebramos presença e oferta de Deus por cada um de nós. E ao Senhor oferecemos também as nossas vidas, oferecemos a tudo aquilo que somos, tudo aquilo que temos. Oferecemos também as nossas faltas de amor que cometemos para com Ele e para com os irmãos e irmãs, e confiamos-nos à sua misericórdia. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus, grande no amor e rico de misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Deus, fonte de todo o bem, ensinai-nos com a vossa inspiração a pensar o que é reto e ajudai-nos com a vossa providência a pô-lo em prática. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo.
leitura do primeiro livro dos Reis. Naqueles dias, o profeta Elias chegou ao monte de Deus, o Horeb, e passou a noite numa gruta. O Senhor dirigiu-lhe a palavra, dizendo: sai e permanece no monte à espera do Senhor. Então o Senhor passou. Diante dele, uma forte rajada de vento fendia as montanhas e quebrava os rochedos. Mas o Senhor não estava no vento. Depois do vento, sentiu-se um terremoto. Mas o Senhor não estava no terremoto. Depois do terremoto, acendeu-se um fogo. Mas o Senhor não estava no fogo. Depois do fogo, ouviu-se uma ligeira brisa. Quando a ouviu, Elias cobriu o rosto com um manto, saiu e ficou à entrada da gruta. Ouviu então uma voz que dizia: que fazes tu aí, Elias? Ele respondeu: ardo em zelo por vós, Senhor Deus do Universo, porque os filhos de Israel abandonaram a vossa aliança, derrubaram os vossos altares e mataram à espada os vossos profetas. Fiquei eu só, mas procuram tirar-me a vida. Disse-lhe o Senhor: vai pelo caminho do deserto e regressa a Damasco. Chegando lá, ungirás Azael como rei de Aram. Depois, Jeú, filho de Namsi, como rei de Israel. E Eliseu, filho de Safat, de Abel Meolá, como profeta em teu lugar. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Compaixão de mim e atendei-me. Diz-me o coração, procurai a sua face. Eu vos procuro, Senhor, não escondais de thank you.
escondais de mim o vosso rosto, nem afasteis com ira o vosso servo. Não me rejeiteis, nem me abandonais, meu Deus e meu Salvador. Eu vos procuro, Senhor, não escondais de mim a vossa face, não escondais de mim a vossa face. Espero vir a contemplar a bondade do Senhor na terra dos vivos. Confia no Senhor, sê forte, tem coragem e confia no Senhor. Eu vos procuro, Senhor, não escondais de mim a vossa face, não escondais de mim a vossa como estrelas no mundo, anunciando a palavra da vida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: ouvistes que foi dito aos antigos: não cometerás adultério. Mas eu digo-vos: todo aquele que tiver olhado para uma mulher com maus desejos já cometeu adultério com ela em seu coração. Se o teu olho direito é para ti ocasião de pecado, arranca-o e lança-o para longe de ti. Porque é melhor perder-se um só dos teus membros do que todo o teu corpo ser lançado na giena. E se a tua mão direita é para ti ocasião de pecado, corta e lança para longe de ti, porque é melhor perder-se um só dos teus membros do que todo o teu corpo ser lançado na giena. Também foi dito: quem repudiar a sua mulher, dê-lhe um certificado de repúdio. Mas eu digo-vos: todo aquele que repudiar a sua mulher, a não ser em caso de união ilegítima,
expõe-na a cometer adultério. E aquele que se casar com uma repudiada comete adultério. Palavra da Salvação. Antes de começar a homilia, pedi desculpa porque não foi preciso não anunciar o grupo presente. O grupo presente é de Caldas de Vizela, Diocese de Braga, São João e São Miguel. Por isso peço-vos desculpa. As leituras de hoje apresentam-nos um Deus com duas faces, quase. Um Deus com dois aspectos, mas que fazem parte do mesmo Deus. O Deus é o único, mas apresenta-nos duas características de Deus. A primeira leitura do primeiro livro dos Reis apresenta-nos a história, um pouco da história de Elias, profeta. Elias que depois do sacrifício no Monte Carmelo é perseguido pela rainha Jezabel e por isso foge. Foge porque teme pela própria vida, foge porque, como dirá ele próprio no texto que hoje ouvimos, é o último dos profetas de Deus. Mas então mostra-nos então esta leitura que hoje ouvimos um Deus consolador, um Deus que se faz presente naquela brisa suave, naquele momento de tormento, naquele momento de sofrimento de Elias. Deus faz-se presente naquilo que parece imperceptível, naquilo que é que mostra também uma outra característica do próprio Deus. Deus não é apenas e só o Deus das grandes coisas, o Deus dos grandes gestos, é sobretudo um Deus das coisas pequenas, um Deus que se manifesta no cotidiano da nossa vida, nas pequenas coisas do nosso cotidiano, nos pequenos gestos do nosso cotidiano. É ali que Deus se faz verdadeiramente presente, porque é um Deus que entra, um Deus que se entranha dentro de nós e que, a partir de dentro de nós, assim, nos vai mudando, nos vai tornando cada vez mais seus filhos e filhas. E é essa mesma dimensão de interioridade, de começar a partir de dentro, que Jesus nos chama a atenção no Evangelho. O Evangelho mostra-nos um Deus, em Jesus Cristo, exigente. O nosso Deus é um Deus exigente, porque o amor é exigente. É um Deus exigente porque quer nos ver verdadeiramente, quer tirar de nós o melhor de nós mesmos, quer fazer de nós verdadeiramente filhos e filhas de Deus, seus filhos e suas filhas. E Jesus, o Filho de Deus, viveu esta dimensão na sua vida e por isso também o anuncia a cada um de nós. É um Deus exigente porque chama-nos a cultivar uma daquelas que conhecemos das virtudes cardeais, a virtude da temperança. A virtude da temperança é aquela virtude que nos ensina a deixar para trás ou renunciar aquelas coisas que, ainda que possam ser boas, mas Jesus fala sobretudo aquilo que não é bom, mas ainda que sejam boas, mas aquilo que nos atrasa no caminho para Deus, aquilo que nos pesa e impede o nosso caminhar para Deus, para o nosso caminhar, para encontrar verdadeiramente Deus. E isto chama a atenção de Jesus quando fala com uma linguagem aparentemente muito forte, mas fala de maneira forte para que também penetre, para que não façamos de maneira que aquilo não é para nós. Quando fala de cortar, tirar um olho, de cortar uma mão, porque mais vale entrar sem uma destas coisas do que entrar no reino dos céus sem uma destas coisas do que entrar, mantê-las todas e então ir para longe de Deus, ir para a gina.
Um Deus consolador, presente, mas um Deus exigente. Um Deus consolador e presente porque nos quer ver como filhos e filhas. E um Deus consolador e exigente também nas relações humanas. E Jesus centra a sua atenção hoje na relação de matrimónio, na relação de homem e mulher. Primeiro para promover a mulher, porque no tempo de Jesus o homem podia arranjar uma desculpa facilmente para repudiar a mulher e assim casar-se com outra. E assim, valorizando a mulher, valorizando aquilo que ela é, coloca também o acento sobre a relação. E sobre, e aqui volta de novo, sobre a interioridade. É do interior de nós que nascem os gestos piores, os gestos de maldade, os gestos... Se nós não tivermos atenção a como gerimos as nossas emoções, a como gerimos aquilo que sai do nosso coração, aquilo depois transforma-se em gestos concretos, em gestos que são tudo, em tudo contrários àquilo que Deus exige de nós, daquilo que Deus quer para cada um de nós. Por isso Jesus insiste nesta nós termos atenção à nossa interioridade. Onde estiver o teu tesouro, aí estará o teu coração, dirá Jesus noutra parte do Evangelho de São Mateus. Ter atenção à interioridade, praticando e desenvolvendo a atitude e a técnica do discernimento, de sermos capazes de ver aquilo que nos ajuda a crescer, que nos ajuda a sermos verdadeiramente filhos e filhas de Deus e a percebermos também aquilo que não nos ajuda a sermos verdadeiramente filhos e filhas de Deus e, por consequência, deixá-lo de lado, deixá-lo para trás. Então, com este Deus exigente, mas consolador, exigente, mas presente, que não nos faz, não nos leva a fazer este caminho sozinhos, este Deus confiamos aquilo que somos. Confiamos também o casal que hoje celebra as suas bodas de ouro e agora, neste momento, celebramos então o rito de bênção das alianças e da renovação dos seus compromissos de matrimónio. António e Maria Clementina, ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimónio, em que uniste as vossas vidas com um vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes, a fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina, orai ao Senhor no íntimo do vosso coração. Rezamos todos juntos com o António e Maria Clementina em silêncio. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças, em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento. Por Cristo nosso Senhor. António, Clementina, o Senhor vos guarde em todos os dias da vossa vida. Seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade.
e encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos. Por Cristo nosso Senhor. Cantai ao Senhor, porque é eterno seu amor. Cantai ao Senhor, cantai. Cantai ao Senhor, porque é eterno seu amor. Cantai ao Senhor, cantai. Irmãs e irmãos, o cumprimento perfeito da lei de Deus não se detém na letra, mas vai até ao Espírito. Peçamos ao Pai que nos dê o desejo da perfeição, dizendo: ouvi-nos, Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Para que a Igreja de Jesus Cristo seja fiel ao proclamar tudo o que Ele disse aos seus discípulos, em linguagem exigente, mas muito humana, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que a Igreja de Jesus Cristo não tenha medo de ensinar que o adultério é um pecado, como também os maus desejos consentidos, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que a Igreja de Jesus Cristo faça a experiência de encontrar Deus nas coisas simples, como brisa suave, que desperta e dá a paz aos que a não têm. Oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que a Igreja de Jesus Cristo sinta preocupação pelos seus filhos que abandonam a aliança e por aqueles que não frequentam as assembleias. Oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que a Igreja de Jesus Cristo nos lembre a todos que é melhor viver na graça e na paz de Deus do que sentir alegria, mas longe dele, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Senhor nosso Deus, fazei que todas as palavras do vosso Filho sejam luz nos caminhos da nossa vida. Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo.
Oremos juntos para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Olhai com bondade, Senhor, para os dons que apresentamos ao vosso altar e fazei que esta oblação vos seja agradável e aumente em nós a caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus de amor e misericórdia, é verdadeiramente nosso dever, a nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte, por Jesus Cristo, vosso amado Filho. Ele é a palavra por quem tudo criastes, enviado por vós como Salvador e Redentor, fez-se homem pelo poder do Espírito Santo e nasceu da Virgem Maria. Para cumprir a vossa vontade e adquirir para vós um povo santo, estendeu os braços e morreu na cruz, e destruindo assim a morte, manifestou a vitória da ressurreição. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, proclamam a vossa glória. Sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.
Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade. Em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles e aquelas que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Porque somos e nos chamamos filhos e filhas de Deus, dizemos com toda a confiança a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de tudo aquilo que nos afasta de vós, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja. E dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Saudemo-nos na paz de Cristo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor.
Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno que entregues a minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Eu sou o pão da vida, quem me come não morrerá. Eu sou a luz do mundo, quem me segue viverá. Eu sou meu pastor, nada me falta. Leva-me a descansar em verdes prados. Conduz-me às águas refrescantes e reconforta a minha alma. Eu sou o pão da vida, quem me come não morrerá. Eu sou a luz do mundo, quem me segue viverá. Por sendas direitas, por amor do seu nome. Ainda que tenha de andar por vales tenebrosos, não temerei nenhum mal, porque vós estáis comigo. O vosso cajado e o vosso báculo me enchem de confiança. Eu sou o pão da vida, quem me come não morrerá. Eu sou a luz do mundo, quem me
para mim preparais a mesa à vista dos meus adversários. Com óleo me perfumais a cabeça e meu cálice transborda. Eu sou o pão da vida, quem me come não morrerá. Eu sou a luz do mundo, quem me segue viverá. A bondade e a graça de acompanhar-me todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor para todo sempre. Eu sou o pão da vida, quem me come não morrerá. Eu sou a luz do mundo, quem me segue viverá.
felizes os que seguem o caminho perfeito e andam na lei do Senhor. Felizes os que observam as suas ordens e o procuram de todo o coração. Nós vos pedimos, Senhora, que a ação santificadora deste sacramento nos liberte das más inclinações e nos conduza a uma vida santa. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Bens agora os objetos religiosos que tendes convosco. I'm now blessing the religious objects. Faccio ora la benedizione degli oggetti religiosi. Ahora van a ser bendecidos los objetos religiosos que tengan ustedes. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Desejo santa peregrinação a todos vós.